Vem, vem pro fute, vem, vem pro desafio do travessão. É 3 chutes seguidos no travessão, família. É só tapa de qualidade monstra. Só toque me foi, ó. Só cabeçada do papalégua. Só chute de gaivota, família. A satisfação aqui é total. Vem pro fute, vem. Hashtag vem pro fute, ó. Vem pro fute, família. Eu tô com a faixa, ó. Tá estralando, ó. Tá pegado, tá pancada, ó. Põe o capacete que é só pedrada na nuca. A satisfação aqui é total. Tamo junto, família, sempre lado a lado. Vem pro fute, o desafio do travessão, 3 chutes direto.